Bom dia, nono ano, ou boa tarde, dependendo da hora que você está assistindo esse vídeo. Gente, só dando um toque aqui, eu sou o professor Braguinha da língua inglesa, tá? E a partir de hoje, nossas aulas serão assim, através de videoaulas. O corpo já estou pediu, tá? Pra gente estar fazendo videoaulas. E aqui estamos nós. Sejam bem-vindos ao início do segundo semestre do ano letivo 2021, tá? E a aula de hoje nós vamos ver uma revisão do mês de junho, tá ok? E, por enquanto, estamos curtindo aqui uma banda chamada The Gorillaz, a música Clint Eastwood.